Senhor Jesus esteja com você, minha irmã, esteja com você, meu irmão. Faz sempre bom lembrar que vivemos o tempo da Quaresma. E por que que é importante lembrar este tempo que nós estamos vivendo? Porque na cultura laica que tomou conta da nossa sociedade, se a gente não parar e pensar, se a gente não parar e lembrar a gente mesmo que nós estamos nesse tempo da Quaresma, é bem provável que a gente passe batido por este tempo. Tantas são as obrigações, tarefas, tantos são os compromissos que a gente tem. Por isso é sempre muito importante, nesse tempo, parar um pouquinho, cada um consigo mesmo, sabe? Você com você mesmo, e dizer: olha, nós estamos nesse tempo da Quaresma. E neste tempo da Quaresma eu sou convidado a fazer uma reflexão comigo mesmo a respeito da minha identidade cristã. Na verdade, refletir sobre uma questão fundamental. Escuta, que tipo de cristão eu sou? Como anda a minha fé? Em que Jesus eu acredito? Quando eu falo de Jesus Cristo, quando eu me refiro a Jesus Cristo, que tipo de relacionamento com Ele estabeleço? Neste tempo da Quaresma, nós somos convidados, então, a analisar a nossa identidade. E analisar esta identidade em vista da renovação da mesma. Na noite da Páscoa, queremos ressuscitar junto com Jesus, como cristãos mais autênticos. E aqui, a liturgia da Quaresma vem em nosso socorro de uma forma muito preciosa. Porque os discípulos de Jesus, como nós, também tiveram seus momentos de dúvida. Também tiveram seus momentos de angústia. Veja, a trajetória de Jesus, seu itinerário, já de alguns meses, estava alcançando uma fama muito grande. Jesus estava sendo acolhido por um número sempre maior de pessoas. Aumentava o número das pessoas entusiastas com a pregação e com a ascendência de Jesus. E ele próprio, então, sentiu que havia chegado a hora de, vamos dizer assim, colocar as coisas na sua devida perspectiva. E então, ele pergunta aos seus discípulos: escuta, o que as pessoas estão falando a meu respeito? E Pedro, em nome de todos os discípulos, fala para Jesus: para nós o Senhor é o Messias, aquele que os profetas falavam no Antigo Testamento, aquilo que a Bíblia sempre disse a respeito do futuro Messias. No Senhor nós encontramos a realização de tudo aquilo que a Bíblia fala. E Jesus confirma esta profissão de fé de Pedro, mas faz um adendo muito importante. Na condição de Messias, Jesus diz aos discípulos que ele estava indo a Jerusalém. Ali, ele seria preso, condenado a morrer na cruz, mas no terceiro dia ressuscitaria.
Esta palavra de Jesus, este pronunciamento de Jesus, chocou os seus discípulos. Teve neles um impacto negativo muito grande, até porque eles não conseguiam associar as coisas. Como é que é? Os profetas sempre falavam, a Bíblia, as Sagradas Escrituras, sempre se referiam ao Messias como o grande vencedor, como o grande libertador. E este Jesus está falando que ele vai a Jerusalém e ao invés de vencer, seria morto pelos seus adversários. Como diz a nossa juventude hoje, a cabeça dos discípulos entrou em parafuso e Jesus percebeu que eles começaram a vacilar. A fé deles balança. E Jesus então decidiu vir em socorro deles. Como quem estava preocupado em dizer, não, eu não posso deixar estes meus amigos vacilando. E aí, Jesus arma uma estratégia, justamente para socorrer a fé de seus amigos. Os chama a subir com ele no Monte Tabor. Dentre eles, escolhe três, na verdade. Escolhe a Pedro, escolhe a João, escolhe a Tiago e os convida a subir com eles no Monte Tabor. E aqui, amigos, nós precisamos começar também a entender um pouco a linguagem simbólica deste fato. Por quê? Porque na simbologia bíblica, a montanha era sempre o lugar privilegiado do encontro com Deus. Então, Jesus já vai, digamos assim, aplanando o caminho, preparando o espírito dos discípulos. Se nós vamos subir a montanha, lá é lugar onde a gente vai poder encontrar Deus. Lá subindo, Jesus se coloca em oração. Outro dado importante, outra dica importante, outra chave importante de leitura. Porque todas as vezes que os evangelistas nos contam que Jesus colocou-se em oração, esta dica era também uma preparação de que algo de muito extraordinário, de muito importante, estava para acontecer. E de fato aconteceu. Porque estando Jesus em oração, o seu rosto começou a ficar brilhante como o sol. As suas vestimentas brancas, numa alvura excepcional. E apareceram, conversando com Jesus, Moisés e Elias. É como se naquele momento Jesus vestisse a roupa de Deus. Até então, digamos assim, Jesus não usou o grife de Deus. Naquele momento, Jesus vestiu a roupa de Deus. Não esqueçamos, a intenção de Jesus era fortalecer a fé, socorrer a fé de seus amigos. Ele tinha falado a eles que o que estava dito na Escritura estava sendo cumprido na vida deles. Quando então Jesus, quando apareceram conversando com Jesus, Moisés e Elias, justamente as duas figuras mais importantes do Antigo Testamento, os dois pilares mais importantes do Antigo Testamento, e apareceram conversando com Jesus justamente a respeito da sua morte,
em Jerusalém, os discípulos começaram a entender que aquilo que Jesus estava falando na sua condição de Messias era, na verdade, aquilo que a Bíblia sempre falava. Eles é que não estavam entendendo. Eles é que estavam lendo, mas sem interpretar corretamente. É mais ou menos o que acontece conosco quando nós pensamos textos da Bíblia, aqueles que mais nos interessam. Mas faltava o carimbo para Jesus fortalecer a fé de seus discípulos. E o carimbo veio do céu, quando uma nuvem cobre a montanha e da nuvem uma voz: este é meu filho amado, escutem o que ele tem a dizer. Desta nuvem, esta voz vinda do céu, confirma que Jesus é mesmo o filho amado, é mesmo o Messias esperado, e mesmo que aquilo que ele fala aparentemente soe estranho, difícil de ser digerido, no entanto, isso não deve ser motivo para se afastar dele. A grande verdade começa a revelar-se tanto aos discípulos como a nós. Se Jesus estava prevendo, se Jesus estava falando antecipadamente da sua morte na cruz, se Moisés e Elias conversavam com Jesus justamente a respeito disto, se a voz do Pai confirma que Jesus é o Filho amado, tudo isso era convite para que os discípulos entendessem e compreendessem, olhassem além da cruz. Na cruz, Jesus não estava ali porque os seus adversários eram mais fortes do que ele ou mais astutos do que ele, não. Jesus estava na cruz porque estava doando sua vida para salvar a humanidade. Ninguém me tira a vida, vai dizer Jesus, eu a dou por mim mesmo. E com isto, anuncia o caminho verdadeiro para a transformação do mundo. O mundo começará a ser diferente quando nós aprendemos a seguir e imitar os passos de Jesus e praticar a caridade e doação. A lição estava dada. Amigo, amiga, é sempre muito difícil para nós, seres humanos, enfrentar cruzes. Nem sempre entendemos. Mas Jesus nos ensina, se nós como ele transformarmos estas cruzes em momentos de amor, doação, por outro lado também, se a gente entende que vivendo e praticando a caridade nós vamos passar por momentos dolorosos de rejeição, de incompreensão, mesmo assim, a gente permanece fiel, nós estaremos dando a nossa colaboração para a transformação do mundo, assegurando o caminho da glória, não somente nossa, mas também de todas as pessoas. Agora, deste fato todo, emerge uma consoladora verdade. Nos momentos de vacilo em nossa vida, naqueles momentos de dúvida, tenha certeza
Jesus vem em nosso socorro, exatamente para que a gente deixe de hesitar, deixe de duvidar e permaneça firme no caminho do Senhor. Antes de terminar essa nossa reflexão, eu quero comunicar que entre os dias 9 e 21 de maio, a Luma Tour está organizando uma peregrinação à Terra Santa e me convida a acompanhar esta peregrinação na condição de diretor espiritual. Se você está interessado em fazer parte desta comitiva e as vagas são limitadas, entre em contato com a Luma Tour neste telefone que aparece aqui no vídeo e se inteire das condições de valores, de tarifa, condições de pagamento. Será um prazer tê-lo conosco nesta peregrinação. A paz do Senhor Jesus permanece com você e com todos aí em sua casa.